chegou a hora de acender a luz do nosso estado e apagar essa mentira que destrói a fé e poder sorrir pra vida como a gente quer. Ele sabe que formar uma criança é bem mais que um projeto, é a receita da mudança. Vem com vontade e com determinação, mão na massa por São Paulo, SCAF é realização. SCAF é compromisso, sua palavra tem valor, tá bom.